Vamos lá, pessoal, vamos dar seguimento ao curso aqui com muito carinho para que você possa aprender muito sobre súmulas, julgados recentes. Essa é a ideia. Você tem que saber os julgados recentes, súmulas do STJ, súmulas do Supremo. Isso faz toda a diferença na carreira de um advogado, uma advogada especialista que sabe o que está fazendo, consegue usar essas súmulas como tese de defesa. Hoje, gente, a gente precisa tomar muito cuidado. Eu falo que o advogado ou advogada de 20 anos atrás, se não se atualizar, não consegue advogar hoje. A advocacia mudou. Tudo mudou, né? Trago um exemplo, uma analogia. Jogadores de futebol. Você pega jogador de futebol, 16 anos, 17 anos, já tá jogando, né? Um profissional. É, atletas no vôlei também. E a advocacia mudou. Mudou porque hoje, se você não estuda súmulas, você fica para trás. Súmulas, jurisprudência atualizada, nós temos a perigosíssima tutela de evidência. Tutela de evidência, você entra com uma ação, o juiz, a juíza, o poder judiciário, antecipa o julgamento, porque a situação já está decidida. Já tem súmula sobre o assunto. O IDR, incidências e demandas repetidas, ou repetidas, né, ou súmula vinculante. Pronto, você perdeu a ação, nem a citação teve. Olha o risco, olha o problema. Então, cuidado, tá? Vamos lá, vamos estudar um pouquinho aqui sobre os julgados. Pouquinho não, poucão, né? Aprofundar é muito, né? Então, é pouquinho não. Vamos lá, quero trazer alguns informativos de jurisprudência do STJ, tá? Sobre o tema que nos interessa muito. Então, vamos trazer aqui o 722 do STJ, tá? Nos interessa muito. Eu quero falar com você. No dia 26, recentemente, o Superior Tribunal de Justiça divulgou o seu primeiro informativo jurisprudencial da edição do número 722, que trouxe dois julgados importantíssimos da terceira turma do STJ, como temas relevantes, pertinentes ao direito imobiliário, ao direito contratual, ao ramo do direito privado, que cuida, assim, das relações cíveis, das relações jurídicas desenvolvidas entre pessoas físicas e jurídicas e dos bens imóveis. Então, nós temos que saber. Vamos lá. Nesses julgados, gente, o que eu quero trazer para vocês dessas novidades? Nesses julgados foram debatidas, sim, a promessa de compra e venda de imóvel em condomínio e a cobrança de juros de mora no pagamento de aluguéis vencidos. Os temas são de importância total, né? De fato, é do dia a dia de quem atua no direito civil, no direito imobiliário. Os temas são de importância, de grande importância, de conhecimento para aqueles que advogam com matéria de direito civil e direito imobiliário. Então, vamos conhecer, sim, esses temas importantes, essas atualizações jurisprudenciais que acabaram de sair do forno. Então, vamos lá. Eu quero trazer para você o RESP, peço que você preste atenção, anote. O RESP 1918-949, do relator Ricardo Villa-Boas Coiva. É da terceira turma, foi julgado por unanimidade. O tema é condomínio, assembleia ordinária ou extraordinária. Promitente comprador, ciência da alienação, emissão na posse do imóvel. Então vamos lá. O destaque em relação à ementa, tá? Os compromissários compradores, ficou pactuado, a partir dessa jurisprudência, de forma prática, que os compromissários compradores têm legitimidade para participar, sim, das assembleias, seja ordinária ou extraordinária, desde que tenha havido a emissão na posse da unidade imobiliária e a certificação do condomínio acerca da transição. Então, está pacificado esse assunto, hein? Os compromissários, de fato, compradores, têm legitimidade para participar das assembleias ordinárias, extraordinárias, desde que tenha havido a emissão na posse de unidade imobiliária e também a cientificação do condomínio acerca da transação. Então, julgado interessante, julgado recente, que merece uma atenção especial. Mais um julgado que eu trago para você, muito importante também, é o RESP 1929-806. Então, anota aí, 1929-806. Esse julgado também nos interessa muito, também da terceira turma. O tema é ação renovatória de locação. E também trata de diferença dos aluguéis vencidos, termo inicial dos juros de mora e o prazo fixado na sentença transitada de julgado e também intimação para o cumprimento de sentença. O destaque dessa ementa, desse acórdão, o termo inicial dos juros de mora relativo às diferenças dos aluguéis vencidos será a data para pagamento fixada na própria sentença transitada de julgado. Então atenção aqui, ó, que novidade importante. O termo inicial dos juros de mora relativo às diferenças dos aluguéis vencidos será a data para o pagamento fixado na própria sentença transitada e julgada, ou seja, mora ex ré, ou a data da intimação do devedor. Isso também é previsto no Código de Processo Civil 2015, no 523, para pagamento da fase de cumprimento de sentença. Então, também um julgado importante, também um julgado que nos interessa,
também algo novo, né, que merece uma atenção especial também. Então, trago para você com muito carinho aqui. Então, tudo que surge de novo, a gente precisa estar atualizado. A ideia é essa, né? Então, precisamos sim estar atualizados para poder ajudar nossos clientes de forma relevante. Então, isso faz toda a diferença. Vamos lá, tem mais informações. Outra informação relevante, recente, que modificou também o direito contratual, o direito imobiliário. Recentemente, o setor imobiliário continuou com novas impactantes regras, seja no âmbito legislativo, seja na seara processual, não obstante, né, manifestações anteriores sobre o tema, inclusive manifestações contrárias também, né? É importante trazer a Lei 14.382, 2022, 14.382, 2022, que foi responsável por trazer grandes alterações na legislação registral imobiliária. A Lei 14.405, 2022, que alterou o artigo 1.351 do Código Civil, ela facilitou a mudança de destinação de edifícios e unidades imobiliárias também, por fim, em virtude de um julgado do STJ, que foi publicado também há pouco tempo. Então, nós temos aí uma facilitação em relação à mudança de destinação dos edifícios, das unidades imobiliárias também. Então, é importante falar sobre isso. O julgado também do STJ publicou há cerca de 2 meses também e assentou um ponto importante na jurisprudência de extremo interesse sobre também a pretensão de renovar o contrato de locação acerca da Lei 14.382, a finalidade é modernizar e desburocratizar também, facilitar a regularização de imóveis no Brasil. Então, eu trago para você as novidades dessa lei e eu fiz uma separação bem legal, bem didática. Ó, essa lei, então, de fato, ela trouxe o quê? A criação do SERP. Então, é uma grande novidade. Não dá para o advogado, advogada, corretor, corretora, quem trabalha com direito imobiliário, não ter essa informação. Foi criado o SERP, né, o S-E-R-P. O que é o SERP? É o Sistema Eletrônico de Registros Públicos. O SERP ele será responsável por conectar todas as bases de dados dos cartórios em âmbito nacional, então é um avanço gigantesco, viabilizar também o registro e o intercâmbio de informações, dentre outras funções. O cronograma de implementação não poderá ultrapassar a 31 de janeiro, né? Então tem que ocorrer, já ultrapassou, né? Temos aí alguns cartórios ainda se adaptando, mas é uma novidade e tem que ser de fato conhecida por nós. Outra novidade também na Lei de Registros Públicos, a Lei 6.573, é a alteração do procedimento de dúvida registral. Com a nova lei, o registrador de imóveis deve emitir nota de exigência e registro da matrícula no prazo de 10 dias úteis, ao invés de 30 dias corridos, reduzindo também quase pela metade o tempo para obtenção de uma resposta, prazos mais curtos, inclusive a expectativa de maior celeridade na solução das demandas. Mais uma inovação que nos interessa muito é a regulação na adjudicação compulsória. Foi a inclusão do artigo 216B, pertinente aos cartórios. Registro de imóveis, que podem agora registrar a adjudicação compulsória de forma extrajudicial. Lembrando que a lei não fala da obrigatoriedade de escritura pública, mas muitas normas da corregedoria estaduais vêm obrigando, então trazemos um consenso aqui que será obrigatório mesmo que não apareça nesse momento, logo mais teremos sim alguma regulamentação, assim como aconteceu com o curso campeão, o provimento 65, mas fato que precisamos da escritura pública também para fazer a adjudicação compulsória extrajudicial. Mais uma inovação também foi a impossibilidade de abertura de matrícula oriunda de transcrição quando não presente todos os requisitos para tanto. Com a nova redação também do artigo 176, parágrafo 18, a abertura da matrícula oriunda da transcrição ocorrerá sempre que houver a necessidade de se praticar, de fato, algum ato registral de averbação, salvo quando a transcrição não possui todos os requisitos para a abertura da matrícula. E a intenção é que não sejam mais praticados atos a mais dos registros antigos, né? Isso é importante, os documentos mais firmes em sua essência, a expectativa é dar maior segurança jurídica, sim. Então, também é algo que teremos que comentar aqui em relação à novidade. Mais uma novidade também é a dispensa de anuência de certos credores dos imóveis confrontantes no procedimento de edificação da descrição do imóvel. O inciso 3º, incluído no artigo 213, também simplifica a retificação de descrição do imóvel, pois exclui do conceito de confrontante os titulares de direitos reais de garantia hipotecária. Então, isso é importante. E os titulares de crédito vincendo, em que é a vinculação temporária da propriedade imobiliária à operação de crédito financeiro. Também a ideia é menos burocracia, expectativa de efetividade de procedimento retificatório, né? Mais celeridade.
Outra mudança pertinente que nos interessa muito é a possibilidade também de o registrador afastar as impugnações injustificadas no procedimento de uso de capião extrajudicial. A alteração trazida no parágrafo 10º do artigo 216-A trouxe, sim, aperfeiçoou o procedimento de uso de capião extrajudicial ao permitir que o registrador identifique impugnações injustificadas e não as admita no procedimento. Então, você pode ter uma impugnação, faz uma impugnação no uso de capião extrajudicial e ela de certa forma, não vai causar nenhum efeito. Então, isso é interessante também. Já acontece no rito de retificação administrativa. Isso já é comum. Artigo 213, no uso de capião também. A regra é gerar mais praticidade, de fato, e também agilidade nos procedimentos também, para que as coisas aconteçam, o registro de fato. Né? Mais uma forma que eu queria trazer para você também é a ampliação da abrangência do regime de cobrança de ato único, a inclusão do artigo 237-A e seus parágrafos disciplinam normas gerais a respeito da cobrança de emolumentos durante a promoção de empreendimentos imobiliários, sobre a forma de loteamento em incorporadoras. A título de exemplo, gente, eu trago a referida alteração quando da Constituição de Garantias Imobiliárias. Aí acho que é legal falar da hipoteca, alienação fiduciária, né? Que envolve todas as unidades autônomas de uma determinada incorporação imobiliária. Havendo a cobrança de emolumentos relativos tão somente ao registro na matrícula mãe, sendo também os demais atos praticados nas matrículas filhas, né? Como nós chamamos, sem cobrança adicional. Então é a redução de custo, esse é o objetivo, e maior facilidade aos usuários também, especialmente aos empreendedores, né? Então, de fato, também mais uma novidade. Vamos lá, mais uma novidade importante que eu quero trazer para você é a previsão expressa de abertura de matrícula durante a fase de incorporação imobiliária. Com a inclusão também do artigo 237-A, resta superada a discussão quanto à possibilidade de abertura da matrícula na fase de incorporação imobiliária. Então, trata-se de importante instrumento, previsão para uniformizar o procedimento registral, já que alguns estados, e aí eu trago o exemplo de São Paulo, São Paulo acho que é um exemplo, as normas de serviço da Corregedoria Geral de Justiça, lá no item 221, não permitiam que a abertura ocorresse enquanto não fosse promovida a averbação da construção do empreendimento. Então também a ideia é gerar mais facilidade ao usuário e também procedimentos uniformes. Eu acho que o cartório precisa muito disso, né? Um estado faz de um jeito, o estado faz de outro, então isso... Claro que tem o princípio da autonomia do cartório. O cartório é delegação do Tribunal de Justiça, é o judiciário atuando também, de certa forma, por delegação, mas a gente precisa de uma padronização para melhorar o atendimento. Não só nos cartórios, mas no judiciário também, né? Então, acho interessante isso também. Mais uma novidade importante que eu queria dividir com você é o procedimento extrajudicial de cancelamento do compromisso de compra e venda por falta de pagamento no registro de imóveis. Também foi incluído o artigo 251-A, responsável pela ampliação da desjudicializar o cancelamento do cancelamento de compromisso de compra e venda por falta de pagamento. Então a ideia é essa, já a previsão para o cancelamento extrajudicial dos compromissos no âmbito de loteamento. Isso aparece, aparece ainda, né? É no artigo 37. Artigo 37 da Lei 6.666 de 1979. Agora o procedimento será aplicável também a todos os compromissos de compra e venda. A ideia é maiores soluções no âmbito administrativo, também presteza e segurança nos negócios jurídicos firmados. É interessante também, mais uma inovação. Mais um motivo que quero trazer para você, mais uma atualização. Novidades da Lei da Incorporação Imobiliária. A Lei 4.591, Lei de Incorporação Imobiliária, 4.591 de 64, nós também tivemos aí a simplificação das exigências para averbação da extinção da afetação das unidades. Isso é interessante. Por que essa simplificação? A simplificação das exigências para averbação da extinção da afetação das unidades não negociáveis, isso facilita muito, né? E essa é a ideia. Foi isso que aconteceu, essa alteração na lei. As mudanças contidas na lei alteraram, sim, o artigo 31E da Lei de Incorporação Imobiliária, passando, sim, a prever que com a quitação integral, preste atenção, ó, com a quitação integral dos compromissos em relação ao agente financiador do empreendimento e com a averbação de construção, ou seja, a afetação das unidades não negociáveis, será cancelada mediante averbação sem conteúdo financeiro do respectivo termo de quitação na matrícula matriz do empreendimento ou nas respectivas matrículas das unidades imobiliárias eventualmente abertas. Então também
mudança interessante, sai do forno, né? Mas gera maior praticidade sim, sem afetar a segurança jurídica, eu também acho interessante. Vamos lá, mais uma mudança que merece atenção, que é de fato a exclusão da obrigação do incorporador de encaminhar de forma trimestral, né, ou trimestralmente, informações aos adquirentes das incorporações a prazo e preço certo. A lei alterou isso, hein? Então atenção, hein? Você que trabalha muito com corporação, a lei alterou o artigo 43 da lei 4.591, de 64, com a mudança do dispositivo, a obrigação do envio de informações à comissão de representantes persiste tão somente no que tange ao envio demonstrativo do estado da obra e da sua correspondência com o prazo pactuado para entrega do conjunto habitacional, ou seja, do conjunto imobiliário, né? Então, fique atento. A modificação pretende adequar, sim, o dever de informação imposto ao incorporador ao direito, né, de proteção aos dados pessoais, assim ao envio de informações detalhadas dos adquirentes, que continua a ser um direito dos interessados, mas deixa de ser uma obrigação trimestral imposta ao incorporador. O dever persiste, sim, porém, que haja em lei prazo, né, para o cumprimento da obrigação, então também achei uma mudança interessante. Vamos lá, mais um ponto interessante, mais uma novidade, a intenção do curso é te atualizar, deixar você dentro da briga, dentro do jogo, de forma bem atualizada. Obrigatoriamente, nós temos sim uma situação importante, a obrigatoriedade da promoção da incorporação imobiliária para aqueles que realizam atividades de alienação de lote, objeto de parcelamento do solo, quando a alienação for vinculada à construção de casas. A lei também modificou o artigo 68 da lei 4.591 de 64. As alterações promovidas passam a incluir, gente, no conceito de incorporação imobiliária, a alienação de lotes resultantes de parcelamento do solo, quando vinculada à construção de casas isoladas ou geminadas. Com a mencionada inclusão, aquele que lotear, né, desmembrar, mas realizar as alienações dos lotes vinculados às futuras edificações, ficará sujeito ao regime de incorporação imobiliária, sim, podendo inclusive se beneficiar do regime especial de tributação, acho que essa é a ideia também, e nesse caso a sujeição ao regime de incorporação imobiliária não resultará na instituição de condomínio edilício, então também o objetivo é a extensão do regime de incorporação imobiliária e maiores benefícios para todos, né? Sobre a lei 14.405, de 12 de julho de 2022, que foi oriunda da PL 4.000 de 2021, apresentada pelo senador Carlos, na época, Portinho, né, em novembro de 2021. Ela modificou o artigo 1.351 do Código Civil, que até então previa que a alteração da destinação do edifício ou da unidade imobiliária dependia da aprovação pela unidade dos condomínios. Agora a lei define a possibilidade, de fato, de mudança da destinação do edifício da unidade imobiliária pela aprovação de dois terços, anote aí, ó, dois terços. Então, a lei definiu a possibilidade de mudança da destinação do condomínio com a unidade ou da unidade imobiliária pela aprovação de dois terços dos votos dos condôminos, em assembleia, sob o fundamento de resguardar a função social da propriedade e a prevalecência do interesse coletivo também. Outro ponto também, vale destacar, que é a relevância da lei para o mercado imobiliário, uma vez que o setor experimentou forte oscilação nos últimos anos, né? Então, relacionada a diversos fatores econômicos, geográficos. Então, a ideia é essa, abrir e ajudar o mercado imobiliário. Então, um avanço importante. A lei 14.505 trouxe grandes alterações significativas de fato, né? Bem significativas de fato, no mercado imobiliário. Isso porque os tribunais, até o momento, se posicionavam, em sua maioria, no sentido que o quórum para alteração da destinação do condomínio ou da unidade imobiliária deveria seguir disciplinado pelo Código Civil, ou seja, por unanimidade, mas isso mudou. Então, mudança importante que nos interessa muito. Então, veja, quantas mudanças importantes que nos interessam aqui, né? Então, importante. Vamos lá, falamos da súmula aqui, então. Vamos falar, repetindo aqui, tá? Vamos lá, atenção, ó. De certa forma, dentro dessas mudanças, súmula 245 do STJ, notificação destinada a comprovar a mora nas dívidas e garantias para alienação fiduciária, dispensa a indicação do valor do débito, ok? Vamos lá, mais um assunto importante, então, voltando, hein? Súmula 298 do STJ, o alongamento de dívida originada de crédito rural não constitui faculdade de instituição financeira, mas de direito do devedor nos termos da lei. Mais uma súmula que nos interessa do STF, agora do STF, mudou, hein?
essa súmula é muito interessante para nós, prescreve a execução no prazo de prescrição da ação. Está estipulado, está resolvido isso. Súmula 150 do STF. Mais uma súmula do STF. 159, hein? A cobrança excessiva, mas de boa fé, não há lugar a sanções do 1531 do Código. Então, essa súmula ainda no entendimento prevalece, hein? Apesar de ser uma súmula do antigo Código, ela prevalece o entendimento sim. Em relação aos contratos, o que nos interessa aqui? A súmula 293, a cobrança antecipada do valor residual garantido, VRG, não descaracteriza o contrato de arrendamento mercantil. Também está pacificado no Superior Tribunal de Justiça. Mais uma súmula do Superior Tribunal de Justiça, hein? Note aí, 369. No contrato de arrendamento mercantil, leasing, ainda que haja cláusula resolutiva express, é necessária a notificação prévia do arrendatário para construir o imóvel. Então, tem que notificar. Súmula do 369 do STJ, hein? Súmula 28 do STJ. O contrato de alienação fiduciária em garantia pode ter por objeto bem que já integrava o patrimônio devedor. Eu já tinha falado aqui, inclusive o financiamento imobiliário, hoje eu posso financiar um imóvel dando um imóvel que eu já tenho em garantia. Então, tá, essa súmula vai impactuar bem isso. Mais uma súmula que nos interessa, a 335 do STJ, nos contratos de locação, é válida a cláusula de renúncia à indenização das benfeitorias e ao direito de retenção. Apesar de a gente ter o artigo 49, né, que trata das nulidades, qualquer cláusula que seja criada no contrato para burlar a lei, essa súmula permite, nos contratos de locação, a renúncia à indenização e benfeitorias. Então, essa súmula do STJ é muito importante para quem atua com administração de imóveis, locação, a 335 do STJ é uma súmula importante, tá? Mais uma súmula que nos interessa, então, voltando nela, 541 do STJ, a previsão dos contratos bancários de taxa de juros anual superior ao décuplo da mensal é suficiente para permitir a cobrança da taxa efetiva anual contratada. Também isso nos interessa os financiamentos imobiliários. Mais uma súmula que nos interessa muito é a 539 do STJ, permitida a capitalização de juros com periodicidade inferior à anual em contratos celebrados com instituições integrantes do Sistema Financeiro Nacional. Isso a partir do dia 31/3/2000. Já faz um tempinho, mas essa súmula, o entendimento permanece. A súmula 379 do STJ, nos contratos bancários não redigidos por legislação específica, os juros moratórios poderão ser fixados em até 1% ao mês. Também está pacificado isso. Súmula 402 do STJ. O contrato de seguro por danos pessoais compreende danos morais, sim, salvo cláusula expressa de exclusão. Ok? Essa súmula tem a ver com contrato de seguro. Então, 402 do STJ. Mais um assunto importante, a 465 do STJ, hein? Ressalvada a hipótese de efetivo agravamento do risco, a seguradora não se extingue ao dever de indenizar em razão da transferência do veículo sem a sua prévia comunicação. Então, essa súmula é importante para quem atua com contrato seguro, súmula 465 do STJ. Mais uma súmula que nos interessa muito é a 537. Em ação de reparação de danos, a seguradora denunciada, se aceitar a denunciação ou contestar o pedido do autor, pode ser condenada direta e solidariamente junto com a seguradora ao pagamento de indenização devida à vítima nos limites contratados na apólice. Então, essa súmula também trata muito bem de uma relação de seguros, contrato de seguro, 537 do STJ. Outra súmula que eu queria falar com você também, que é a respeito de seguro também, mas nos interessa muito, é a súmula 529 do STJ. No seguro de responsabilidade civil, facultativo, não cabe ajuizamento de ação pelo terceiro prejudicado direto e exclusivamente em face da seguradora do apontamento causador do dano, então também é importante. Mais uma súmula que nos interessa, a 210 do STJ. O suicídio não é coberto nos dois primeiros anos da vigência do contrato de seguro de vida, ressalvado o direito do beneficiário à devolução do montante da reserva técnica formada. Então, já está pacificado esse assunto, súmula 610 também. 616 do STJ também, súmula também nos interessa muito. A indenização securitária é devida quando ausente a comunicação prévia do segurado acerca do atraso em pagamento do prêmio, por constituir requisito essencial para a suspensão ou resolução do contrato de seguro. A súmula 620, a embriaguez do segurado não exime a seguradora do pagamento da indenização prévia em contrato de seguro de vida, também nos interessa muito. Tá? Então, súmulas importantes. Mais uma súmula que eu quero tratar com você, que é a 632 STJ também, não poderia passar essa, hein? Nos contratos seguros regidos pelo Código Civil, a correção monetária sobre a indenização securitária incide a partir da contratação até o efetivo pagamento. Também já está pacificado isso. Então, legal. Muitas súmulas nós estudamos aqui, súmulas que nos interessam muito.
para que você possa ficar atualizado, tá? É, outras sombras que eu quero trazer para você, que também eu separei aqui em relação ao que pode aparecer dentro dos contextos contratuais, eu quero trazer para você também a súmula 322 do STJ também, que para repetição do indébito nos contratos de abertura de crédito em conta corrente, não se exige a prova do erro. Ah, então, também acho que ficou pacificado, um caso recente aqui no escritório também, nós conseguimos ganhar com base nessa súmula. Mais uma situação importante, a súmula 332 do STJ, a fiança prestada sem autorização de um dos cônjuges, essa interessa é fiança, hein? Atenção, você quer saber tudo sobre fiança, tem que saber dessa súmula, contrato, fiança, fiador. Súmula 332, 332 do STJ, a fiança prestada sem autorização de um dos cônjuges implica a ineficácia total da garantia, ok? Então, tá estipulado, hein? A fiança prestada sem autorização dos cônjuges implica a ineficácia total da garantia. Então, o advogado, a advogada que advoga para um fiador querendo salvar a casa, é uma súmula importante. Claro que tem jurisprudências contrárias, muitas inclusive, mas é uma súmula, é um contexto importante. Mais uma súmula que nos interessa também é a 380 do STJ, a simples proposição da ação de revisão de contratos não inibe a caracterização da mora do autor. Tá? Então não é porque eu propus a ação revisional, não estou mais devedor, tem que pagar. Por isso eu falo que quem orienta, professor Júlio, eu orientei meu cliente, vou fazer uma revisional, não preciso mais pagar o financiamento imobiliário não. Me paga os honorários, mas não paga o banco, não faça isso. Tem que pagar sempre, paga em juízo na dúvida, mas tem que pagar. Orientação errada, equivocada, hein? Súmula 538 do STJ nos interessa muito também. As administradoras de consórcio têm liberdade para estabelecer a respectiva taxa de administração, ainda que fixada em percentual superior a 10%. Então, as administradoras de consórcio têm sim a liberdade para estipular a taxa de administração. Não é abusivo. Mais uma súmula que nos interessa dentro do contexto da nossa atuação, também peço que você anote, é a 549 do STJ. É válida a penhora de bem de família pertencente a fiador de contrato de locação. Então, fiador, não adianta querer alegar bem de família. Advogado, advogada, hein? Você que está defendendo o fiador e alega bem de família, uma tese muito fraca, tem até súmula sobre o assunto. Não pertence, não adianta alegar. Então, não dá, não cola, tá? Então, cuidado aí com sua tese de defesa para que não seja a tese de defesa fraca. Mais uma súmula que nos interessa, a 109 do STJ, o reconhecimento do direito à indenização por falta de mercadoria transportada via marítima independe de vistoria. Também está pacificado, muito bem pacificado. Ainda em relação a contratos, a súmula 145 do STJ, no transporte desinteressado, ou seja, de cortesia, o transportador só será civilmente responsável por danos causados ao transportado quando incorrer em dolo ou culpa grave. Então, importante, hein? A carona, né? Carona. A súmula 188 do STF, do Supremo, estamos falando da súmula do Supremo agora, o segurador tem direito, o segurador tem a ação regressiva contra o causador do dano, pelo que evidentemente pagou até o limite previsto no contrato segurador. Então, reingresso, hein? Tem que tomar cuidado. Artigo 151 do STF também nos interessa, hein? Prescreve um ano a ação do segurador subrogado para haver indenização por extravio ou perda de carga transportada para o navio. Também está pacificado também. Ainda é uma súmula interessante sobre contratos, a gente está dando foco aqui às súmulas de contratos e de direito imobiliário. A súmula 161 do STF, né? O Supremo Tribunal Federal chegou ao consenso que o contrato de transporte é inoperante à cláusula de não indenizar. Então, não adianta, seria uma cláusula abusiva. E, por último, a súmula 187 do STF, que é a responsabilidade contratual do transportador pelo acidente com o passageiro não é ilidida por culpa de terceiro contra o qual tem ação regressiva. Então, súmulas importantes que, de fato, deixam o advogado, a advogada acima do nível, né, da média, porque você consegue usar essas súmulas como uma tese da exordial, da petição inicial, mas também como tese de defesa. Então, súmulas importantes. Eu agradeço a você que acompanhou o curso com muito carinho. Muito obrigado e até a próxima.